É do aeroporto ali, Santos Dumont. Ah, tá. Ah, no Man? É, no Man, isso aí. Pô, no Man ia ser foda, hein? No Man. Fazendo mano isso é caríssimo, por puro. Eu acho, né? Sei lá. Ah, mas aqui no Rio... Cara, mas sabe o que eu acho, Davi? Eu acho que as empresas, ou quem organiza o evento, tem que arrumar um jeito de patrocinar, cara. É mesmo. A gente aqui produz... Vou mandar tudo para você. Não, eu vou dar o vídeo do meu filho, mas eu mando o vídeo. Eu vou mandar o vídeo pra você.